O Tribunal Superior Eleitoral decidiu por unanimidade nesta quinta-feira que o eleitor não poderá entrar com celular ou qualquer outro aparelho eletrônico na cabine de votação no dia da eleição. O tribunal respondeu a uma consulta do União Brasil que questionou se ainda seria possível dizer que os celulares podem ser retidos depois de uma resolução da corte, pela qual. Os aparelhos deverão ser desligados ou guardados sem manuseio na cabine de votação. Os ministros responderam que o celular não poderá ser guardado no bolso ou desligado e deverá ser entregue pelo eleitor antes de acessar a cabine de votação. Em seu voto, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Alexandre de Moraes, Disse que essa foi uma das questões discutidas durante encontro com o comando das polícias militares na quarta-feira passada. Ele disse ainda que o ingresso com celulares na cabine de votação é crime eleitoral.